isso? O que, que é isso? Você tá agindo como se fosse uma madrasta metida mãe. Eu só falei pro seu bem. Você falou pro meu bem? Como é que você fala pro meu bem? Eu tô completamente infeliz. Luciana, eu sou muito mais experiente que você. Eu tô acostumada a esse tipo de homem que fica ali, ó, rondando o modelo só pra se aproveitar. Que isso? Você acha o quê? Que aconteceu com você? Por acaso, obrigatoriamente vai acontecer comigo? Não somos iguais? Aliás, somos completamente diferentes, como água e vinho. Só que essas coisas se repetem, meu amor. Luciana, isso se repete com todas as modelos em todos os lugares do mundo. Por que, que você tá dizendo que ele quer aparecer? Por quê? Ele tá lá, meu Deus do céu, tão tranquilo, como se tivesse livre, sabe? Pudesse fazer completamente o que, que viesse na mente, na minha cabeça. Ele é o problema dele. Agora você não pode se oferecer. Ai, você pode se oferecer. Não, claro que eu também não posso. Claro que não, que eu sou casada. E olha só, deixa uma coisa clara aqui. Não é porque eu sou casada com seu pai, não. Fosse com quem fosse, eu não posso me comportar como se eu fosse uma menininha solteira. Sim, mas eu sou uma menina solteira. Ah, é? É. É. Eu achei que você tivesse namorado e quisesse casar com ele. Um namorado que tá no Rio de Janeiro? Ah, não conta, tá? Namorado que eu nem sei o que tá fazendo lá no Rio de Janeiro. Aliás, eu sei sim, porque minha irmã me ligou pra me contar o que tá fazendo no Rio de Janeiro. Meu Deus do céu, mas... Vocês não estavam no aeroporto? Não se despediram completamente apaixonados? Não tô falando de amor, tá? Despedida em aeroporto é como se fosse em filme. É tão bonito, é tão comovente. Lu, eu não quero só que você se precipite. Eu não quero que você tome uma atitude que você possa se arrepender depois. Só isso. Que os olhos não veem, o coração não sente? Não é assim? Então, ninguém vai ficar sabendo o que eu fiz aqui. Só se você contar, aí sim. Eu não vou contar. Claro que eu não vou contar. Faça você o que fizer. Mas tenta se preservar. Tenta se preservar até pra você ser respeitada. Ah, Helena, você teve milhões de namorados, sim, pelo amor de Deus. Luciana, eu tive milhões de namorados, mas eu tive um de cada vez. Não vou chorar. Então, por que você mentiu? Eu menti? É, por que você não contou direitinho como foi esse encontro com ele? Não, mas eu menti. Eu não menti, eu só não entrei em detalhes, porque eu achei uma chave importante, só isso, nada mais. Ah, um garoto que espantou a cobra com um pedaço de pau. Ah! Que historinha pra boi dormir, hein? E olha que ele disse que você não tem jeito de mulher casada, hein? Se ele disse que você não tem jeito de mulher casada, meu amor, é porque você fez ele pensar isso. Ele não falou em jeito. Ele falou em cara. Porque eu sou nova, não pareço... Olha... Olha aqui, menina, eu não tenho satisfações pra te dar, você tá entendendo? Ah, e eu tenho que te dar satisfações, por acaso? Pois então, ó, você faça o que você quiser. Eu vou fazer e me deixa fazer, porque você não vai me ensinar, tá? Aliás, meu amor, eu tô sendo muito leal a você. Se você fosse leal, você não teria mandado pro seu pai as fotos que a gente fez em Paris com o Carlos e o Fernando. Agora eu entendi. Mas, Helena, me diz uma coisa, por que, que você quer esconder uma noite tão inocente? Eu mandei as fotos pro Jorge. Eu, por exemplo, eu não tenho problema nenhum que o Jorge saiba que eu saí, que eu dancei, que eu me diverti. Aliás, é até bom que ele saiba, porque eu gosto mesmo de me divertir. Eu não ia esconder, Luciana. Ah, não. Não, não ia esconder. Não. Sabe por quê? Porque eu não ia esconder, porque eu não tinha nada pra esconder. Só que a mulher dele sou eu. Se alguém tinha que mandar essas fotos pra ele, era eu, não você. Só que as fotos eram minhas. E ele é o meu pai. Você tava nelas. Azar.